vai achar o cara enganchar no pau. Nem tá aqui, ó. O que eu vi lá vai aqui. Não, não é isso não. Agora tá aqui assim no rabo, da hora eu vi. O que eu vi foi perto do ano. Vamos cortar na barriga e tirando o cara comigo. Vamos ver. É, corta lá de uma alma. Bora aqui. Vai comer essa chuva aí. O pauzinho é uma boa. É, corta aí pra filmar, mas tira meia boba de pé. Tu filmou? É, vai no leitinho pra tirar a banha. Não, tamo aí. Cabelo puxando ali. Atenção, vamos falando aí, gente. O BCL mais de cobra. Abrindo a cobra. A boba tava dentro dela. Tá. E o couro tá mexendo, né? Olha aí que carne boa, bonita, senhor. Carne bonita. Ainda bem que eu já montei. Eu acho que essa carne é bonita. Olha o que é, ó. Mateiro, cara. Eu não disse que era mateiro? Eu falei. É bem o que tinha. Foi, aí foi beber água. Mas é mateiro? É capivara, não? É. Deve ser capivara. Se não for bode, outra coisa é capivara. Não, é. Se não ser mateiro, não tem capivara. É uma capivara. Tá na frente tá pra ali. É, que ele engole de frente. É, a frente tá aí. Rapaz, tô achando que é uma capivara pelo peso do bicho aí. A gente vai sair com esse garro com a mão no bico, é. Bota o mal. Não, tá aí que eu tô me parecendo ele não. Tá parecendo ele não. Tá bom, tá vindo o parque. Tá gordo. Acho que não é verdade, essa daí é só do mar. Não, depois do ano. Vamos retomar no rabo dele, porque às vezes vão passar só com o bicho com a cabana na capivara. É, capivarona. Ainda tá indo uma fruta, tirando. Ah, tem? Capivarona. Tá lá onde essa bicha vai com a capivara. Na vez de gratão, que tem outra. Aí. Rapaz, a bicha vai certinho, hein? Aí. É. Eu falei. Bicho vai certinho. Tá assim, tá morador, hein? Aquela é a cabeça dela. Por isso que tava pesado. Olha aí, mano. Uma capivara já tem pesa mais que o menino daquele, rapaz. E ela não engoliu ela, tem que não engoliu. Olha aí. O menino daquele. Doido. Ela engoliu pra cabeça. Puxa, tá. Acabou a cobra agora. Tá engoliu ela também, né? É? Já pensou em engolir um bichão desse aí, viu? Você quer pegar o chumbo, ó. É do tipo. Não, é do tipo. Pegou aqui o chumbo aqui, ó. Segurar lá, não vai tirar a bunda, não, Thiago? Aproveitar a capivara. Ainda tiraram nela na capivara, né? Ela morreu três vezes, bicho. Ela morreu duas vezes. Ela tá inchada. Olha, rapaz, olha só. Isso aqui é o seguinte. Ela quebra. Esse inchado é uma cobra. Pois é, ela quebra. Agora foi que me veio a emoção, ó. Aí, olha a quebra. Olha o tamanho dessa capivara, bicho. Era o tamanho daqui de uma que tu bata na ponta. É, mas essa daí tá boa, a capivara. Não deu a ponta. Morri, hein? Aí. Tá, vai pela. Aí a bebida tá boreia, nem machinho pra taburiar. Assim, não, vai inteirinha, mano. E você matou ela facilmente porque ela tava cheia. Poxa, logo tudo bem. Nossa, que susto! Que a bicha não tem mais.